was you ever in Rye or Bran? Away to Rye, ho! It's there that the river brings down those high rolled out one morning. Away you go, Napola! As high rolled out one morning. Hey! We'll heave him up and away we'll go. Away, me Susie Anna. We'll heave him up and away we'll go. We're all bound over the mountain. We'll heave him up from down below. Away, me Susie Anna. For that is where the cocks do crow. We're all bound over the mountain. And if we drown while we are young, away, me Susie Anna. It's better to drown than to wait to be hung. We're all down over the mountain. Hey. Oh, growl ye may, but go ye must. Ei, o que é aquilo na névoa? Parece um navio. Parece um navio fantasma. Sim, vindo dos mortos para nos afundar. Fogo! Soltai cada centímetro de vela! No aguardo do sinal, capitão! Arriar sobre joanetes e gambias! Recebemos dano aqui! Soltar velas mestras! Fogo! Eles estão expostos! Ah, fogo! Senhor. Aguardando ordem, senhor! Fogo! Ele acumulado ali, capitão! Fogo! Fogo! Ah! Fogo! Ah! Fogo! Ah! Fogo! Diminui o vento! Ganhou! Fogo! Eles estão expostos! Dispara, senhor! Fogo! Fomos atingidos! Fogo! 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 Ah! Fogo! Ah! Ah! Fogo! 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 No aguardo do sinal, capitão! Fogo! Ele é seu fogo mais fraco! Fogo! Soltar e ajustar! Cuidado! Fogo! Diminui o vento! Soltai, pegai o vento! Fogo! Ah! Fogo! Fogo! Pronto para atirar, senhor! Levamos fogo! Um tiro, capitão! Cuidado! Libertad. Oh,
To me, Johnny Bunker, come rock and roll me over. To me, Johnny Bunker, do. Oh, to me, Johnny Bunker, the skip on is a rover. To me, Johnny Bunker, do. Oh, to me, Johnny Bunker, the meat is never sober. To me, Johnny Bunker, do. Oh, to me, Johnny Bunker, the bosun is a tailor. To me, Johnny Bunker, do. E sar velas, aliviai os mastros! Fogo! Testos, dispara, senhor! Fogo! Tirar-nos do vento! Vê, capitão, um disparo certeiro fogo! Ali! Fogo! Solta! Fogo! Um bom disparo deixaria coxo! Puxai os marujos! De vela prontos, pegai o vento! Encurtar velas! Sai da ventania! Fogo! Ele é vulnerável ali, capitão! Fogo! Ao teu sinal, capitão! Dá-me velocidade! Fogo! Eles estão expostos! Dispara! Fogo! Thank you.
sailor man gets struck. Oh, oh, roll and go. Many a sailor man gets drowned. Tommy's on the topsail yard. Sobre joanetes e gávias! Hey, boys! Out, out, just hear the old man say, goodbye, very well, goodbye, very well. Out, out, just hear the old man say, hurrah, the boys, we're homeward bound. We're homeward bound to Liverpool town. Goodbye, very well, goodbye, very well. We're all of them duties, they will. Come down. Hurrah, me boys, we're homeward bound. And when we gets to the Wallasey gates, goodbye, fare ye well, goodbye, fare ye well. Oh, Sally and Polly, for the flash men do wait. Hurrah, me boys, we're homeward bound. And one to the other, we'll hear them say, goodbye, fare ye well, goodbye, fare ye well. Oh, fogo! Olha, capitão! Ali é onde ele sofre mais! Queres nadar um pouco, é? Sally Brown, she's the gal for me, boys. Row, boys, row, boys, row. Sally Brown, she's the gal for me. Down to Trinidad to see Sally Brown, boys. Roll, boys, roll, boys, roll. Down to Trinidad to see Sally Brown, boys. Jubarte à vista! É hora da caça. Ele está logo ali! Peguem-no! É um desgraçado escorregadio! Vamos nós! Cuidado! A cauda! Boa, então! Esse é perigoso! Lá está! A bom bordo! Amarrai! Ele saiu! Segurai! A cauda está vindo! Bom acerto, capitão! Ele se foi! Ficai atentos, rapazes! Pegamos ele, capitão! Segurem-se! Ele saiu! Ele está deixando o mar vermelho! Um sucesso! Cuidado! A cauda! Mais um e encerramos! Você conseguiu, capitão! Olha só o tamanho! Uma ótima caça, capitão!